passe, Caioba. Marcação correta, Guga. Era para ter atrasado um pouquinho a passada. Acabou se adiantando antes do passe. Aciona Ibrahimovic. Gol! Para abrir o placar do jogo! Sai o gol finalmente, Caio! E a essa altura da partida, tem tudo para ser o gol da vitória, Villani. Olha que pancada que ele acertou. Pouca chance para o goleiro defender. Ele pegou forte na bola, sem chance.